Sorria com o Dr. Veit. Dicas e informações sobre saúde bucal. Oferecimento: implantes dentários com longa vida. Veit Smile Waterjet, um produto com assinatura Dr. Veit. Olá pessoal, tudo azul? Hoje vamos falar sobre o bruxismo. Ele consiste em movimentos repetitivos de atrito da arcada superior com a inferior. O hábito de ranger os dentes durante a noite ou dia causa um superestímulo na musculatura, levando o paciente a apresentar cansaço ao mastigar, zumbido no ouvido, estalidos na articulação temporomandibular, dificuldade de abrir a boca e até quebra de algum dente. Um dos principais fatores desse problema é o estresse, principalmente quando associado a uma mordida em desequilíbrio. Todas as informações que o nosso cérebro recebe durante o dia são processadas no nosso sono e, quando em elevados níveis de estresse, pode responder com ranger dos dentes. Quer saber mais dicas como essa? Acesse os nossos podcasts em jb.fm. Até a próxima!